estrela e foi maior. E o show era multidão em frente à Casa Rosada, gritar Eva Perón. Agora é cinza. Eva, o desejo é cego. Porra, classe média, não dou nada por ela. E ela não vai me negar nada outra vez. Meu pai era um burguês e no seu funeral sua família impediu de dar-lhe adeus. Vai valer!